E aí família, fé tropa, visão meus amigos, vídeo hoje diferente, motoboy do corre, tô na área, aquele jeitão né. Meus amigos, a moto apresentou aí um barulho estranho no motor esses dias e por esse motivo eu vou ficar aí um tempinho sem fazer conteúdo né, pro canal. Provavelmente essa semana toda aí sem sair vídeo, vou estar postando esse vídeo hoje pra rapaziada pegar a visão. Então já peço aí humildemente pra chegar dando aquele likezão pra tá fortalecendo, pegou a visão? E quem não for inscrito, se inscreve aí pra dar aquela moral. Aqui no canal eu costumo trazer conteúdo relacionado ao serviço de motoboys e entregadores, galera. Vamos lá ao ponto. Barulho estranho no meu motor, galera. O que aconteceu? Domingão, tava com a missãozinha aí pra fazer e meti em marcha, mano, na Avenida Brasil, botei papo de 110 a 115 km com garupa e do nada a moto tipo perdeu a força, como se fosse que eu dei uma reduzida e começou a fazer um barulho estranho, galera. Na minha humilde opinião e na minha visão, até porque não sou mecânico, né, sou leigo no assunto de mecânico, minha profissão é motoboy, galera, pegou a visão, mas pelo tempo que eu tenho na profissão, pela experiência que eu tenho, né, já tive problemas com outros motores, com outras motos, já mandei fazer motor, já mandei levar cilindro para retífica, enfim, a gente tem mais ou menos a noção, a gente já perdeu dinheiro com esses tipos de BO. Eu vou estar mostrando para vocês o barulho aí, galera, e caso alguém consiga, né, identificar qual seja o causador ou os causadores, né, ou os causadores, porque de repente não seja só a biela, não seja só o pistão, possa ser outras peças que estejam ou com folga ou danificada, né, pelo tempo. São três motivos aí básicos que o motor começa a apresentar barulho, que é ou por falta de lubrificação, ou pelo óleo abaixo do nível, né, que tem que estar ali certinho, sempre tá mantendo o óleo. Por isso que em outros vídeos eu sempre falo, galera, vamos dar uma conferida no óleo. Enfim, comigo aconteceu, eu acho que foi pelo terceiro motivo, pelo desgaste mesmo natural das peças, pelo tempo que a quilometragem que esse motor tá comigo, né, galera? Eu sou motoboy, aqueles pique Rio de Janeiro, calorão, entendeu? Enfim, esse dia tava muito quente. Parece até que superaqueceu a biela, ela deu um desgaste maior. Enfim, vou estar mostrando o barulho para vocês aí. E se você tiver uma ideia mais ou menos, deixa aí no comentário, tá ligado? A sua opinião vai ser muito importante, tanto para mim, tanto para outros amigos que chegarem no vídeo e, né, e assistirem. Vão lá nos comentários, como eu sempre digo em todos os vídeos, nos comentários vai estar sua dica que vai estar podendo ajudar outros amigos. Então vou estar ligando a moto aqui para vocês e mostrando. Pega a visão. Aí pega a visão do barulho que tá fazendo no motor, galera. Parece ser o pistão batendo aqui em cima no cabeçote, não parece? Ó, se liga. Na lenta. Pode crer que tem que comprar um kit aí. Retificar cilindro, pistão. É o osso, né, galera? A gente tem que dar graças a Deus por ter a meta para estar fazendo a manutenção, né? Vida de motoboy não é só lazer. Tem que levar no mecânico e tá verificando o que é. Aí vou estar fazendo um vídeo aí mostrando para vocês o resultado, o que era, quais são as peças, o orçamento, quanto deu. Então é isso, rapaziada. Deixa eu ligar aqui. Então é isso, minha tropinha. Amanhã eu vou estar levando a moto lá na oficina pro mecânico
abrir o motor e tentar identificar aí o causador do barulho ou os causadores, né, tropa? Sabemos que o motor é complicado, ainda mais se for falta de lubrificação, pode acabar danificando outras peças. Enfim, fé no pai que o inimigo cai, marcha nas entreguinhas e vamos que vamos. Breve aí, fé de Deus, sexta-feira ou sábado, o pai tá na pista, tá online daquele jeito, metendo marcha, aquele motovlog RJ City, e só fé em Deus. Valeu? Peço humildemente aí pra tá deixando o like e se inscrever no canal se não for inscrito. Pegou a visão? Até o próximo e fé!